estou filmando aqui a área de lazer do Tambury. Isso aqui é a vista que você tem da área de piscina, academia. Aqui você tem o Clump Club Drive, que é mais ou menos uma pista de 4, 5 km. É excelente para andar de bicicleta, correr. Bem aqui nessa direção você tem o Shopping Aventura. Você pode ir de bicicleta lá. Essa aqui é a área de piscina. Hoje está ventando muito. O dia está bastante nublado. Por isso que você não está vendo nenhuma pessoa aqui. Ali você tem um salão de festas. Isso aqui você dá a impressão que você está num hotel 5 estrelas. A piscina aqui de bom tamanho para você nadar. Isso aqui é de um dos construtores mais tradicionais aqui do sul da Flórida. Aqui você tem a academia. Você tem pessoas que dão a toalha para você. Você não precisa trazer sua toalha. Vou mostrar rapidamente só. Academia aqui de boa qualidade. Você tem que ter uma chave especial aqui para entrar. Eu não tenho. Você tem a parte de dança, de yoga. E uma das localizações extremamente boa aqui. Aqui você tem uma entrada, que são as toalhas. São as pessoas que vão cuidar aqui. Se dá a parte da recepção, dos moradores. Ali é o salão de festa, como eu já comentei. E aqui é a entrada para as pessoas do apartamento.